Me marcaron, ¿no? ¡Eles me acertaram! Para de chorar! Vai sobreviver! Voltei! Vamos lá! Ultra 1 encarregado. Tem cada vez mais vento na AO. Vai pra extração antes que a radiação se espalhe. Marca, marca. No lo veo, compa. Marco, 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 marco. Solicitando o voo de reconhecimiento. Ahí está, UAV. Ahí está, está allá. Tu frente. Primero ahí. Primero está allá. Hay que darle la vuelta por allá. Ahí está el carro, ahí está el carro. Está abajo, está abajo. En el carro abajo, el carro que está roto. Están flanqueando. Tira una granada para que este llegue allá. Usa, cuidado que es Franco. Membros de equipe adicionais foram solicitados. Tem Franco aí. Ah, tá com ele aí, tá com ele aí. Barra. Falta um. Não, são dois. Estás em muerto. Ultra 1, um membro do seu esquadrão tá caído e precisa de reanimação. Ultra 1, plaqueta segurada. Você tá sendo rastreado pelos inimigos. Eu não vou deixar você morrer assim. Compa. Pendiente que son dos. No, si era otro, el otro estaba allá al. Se fue por autopista. Yo estoy bien. ¡Usa! Lo vieron. Está arriba, está arriba, está arriba, está arriba. Te dije que eran dos. Por él. Arriba. Dale, dale, dale. Tengo que ser fácil. ¿Dónde está arriba? ¿Me viste? Ve que está arriba. Encarregado. Ventos fortes estão espalhando radiação. Vai para um ponto de extração. Vamos, vamos, vamos.
rompió la extracción de CO2. Ultra 1, Dino 4 está chegando para extração. A radiação está chegando, vai ser apertada. Ultra 1, Dino 4 aqui. Estou chegando na CA. Assegura a área. Jogando granada de fumaça! Dino 4 do ponto de extração. Atenção, não dá pra esperar muito. Dino 4 aqui. Ultra tá segurado. Ultra, o tempo acabou. Dino 4 voltando. Granada lançada! Muito bueno, amigo. É isso aí. Uff, ahora